Vem jogando o time do Santos. Olha, agora a posição é boa do Cleber Pereira. Saiu o Felipe. Penalidade máxima. Penalidade máxima. Marcou o árbitro Salve Espínola. Bola na frente. O torcedor do Santos se anima. O Cleber Pereira estava em posição boa. E o pênalti, Arnaldo. Pênalti. Ele toca na bola e o Felipe com o braço toca na perna dele. E aí pênalti, porque ele é tocado pelo Felipe e toma o cartão amarelo corretamente. O duelo é Cleber Pereira contra Felipe. O artilheiro contra o goleiro. O goleiro menos vazado do campeonato contra o artilheiro. Partiu Cleber Pereira. Pé direito na bola pro gol! Cleber Pereira do Santos! Bateu firme no canto direito. Felipe foi pro esquerdo. Bola bem batida. Bola pro fundo do gol! O artilheiro experiente sofreu o pênalti, pediu a bola, bateu e o Santos abre o placar do Pacaembu. E se ela tiver, e se ela furar e for pro gol? Não? Vem embora o time do Corinthians com o André. André tocou pro Dentinho. Dentinho dominou, rolou, boa bola pro André, chegou batendo! Gol! André Santos do Corinthians! Ele estava jogando bem no campo de defesa, mas apareceu no ataque. Esse é o corte do André. Boa bola, grande bola do Dentinho. André encheu o pé pro fundo do gol. Diminui a tensão corintiana. Dá uma quebrada naquela empolgação santista. André Santos, camisa 27. Três gols do Paulistão. Tudo igual no Pacaembu!